Sucesso nas festas juninas e nos carrinhos de pipoqueiros, o cri-cri de amendoim é bem fácil de fazer. E com os segredinhos que eu vou te ensinar neste vídeo, fica perfeito. Bora pra cozinha? Para este preparo, vamos precisar de amendoim, açúcar, achocolatado, uma pitadinha de sal, fermento em pó químico e água. As quantidades você encontra lá na descrição do vídeo. Bem difundido pelo Brasil, este preparo ganha vários nomes. Minha mãe, por exemplo, chama de pralinê. E você, conhece por que nome? Me conta lá nos comentários do vídeo. Na panela, já coloquei o amendoim, vou acrescentar o açúcar, o achocolatado, a pitadinha de sal e a água. Você pode ou não acrescentar o achocolatado, mas eu acho que faz bastante diferença na cor e no sabor. E no fogo médio, sempre mexendo, vou deixar até soltar do fundo da panela. Enquanto vai fervendo, ele vai mudando de cor, vai ficando mais bonito, mais perfumado, mas ainda está muito líquido. Quando o caramelo engrossar mais, começar a reduzir, que dá até para ver o fundo da panela, é o momento de entrar com o fermento em pó químico e continuar misturando. Agora sem parar, até açucarar. Olha que beleza! Cada vez tem que misturar mais rápido. E continue mexendo, mexendo, até o caramelo formar essa casquinha bem açucarada e crocante. E já está quase no ponto, é só secar mais um pouquinho. E quando chegar neste ponto, solto e bem açucarado, tem que tirar do fogo, ou ele continua caramelizando e vai derreter de novo. Está gostando deste vídeo? Então inscreva-se no canal, curta, compartilhe, conte do Nando na Cozinha nas suas redes sociais e clique no sininho para ficar por dentro do que acontece por aqui. Fora do fogo, continue mexendo até esfriar, se você já quiser servir assim. Mas eu vou colocar essas belezas numa assadeira e levar no forno pré-aquecido a 180 graus por 10 a 15 minutos. Este tempo no forno, além de deixar mais sequinho e crocante, faz com que o cri-cri dure mais. Agora sim, ainda mais sequinhos e mais crocantes. E só falta mais uma coisa, esperar esfriar um pouquinho. E é só um pouquinho, para servir. Num pote hermeticamente fechado, o cri-cri de amendoim fica bem por até uma semana. Mas eu posso apostar que nunca vai durar todo este tempo. Até a próxima! E você pode ainda colocar num saquinho com uma fita bem bonita e presentear ou vender para ganhar um din-din. Que tal?